esta primeira parte do painel que eu tenho o prazer de dividir com a Maria Antónia da Mastercard, vamos focar-nos sobretudo na perspectiva das startups e das fintech e o que é que a pandemia trouxe de diferente na altura da própria pandemia e diferente para o futuro, o que é que aí vem. E podem esperar duas visões complementares e espero que benéficas para tentar perceber o que é que pode vir a acontecer.